Boa tarde, meu povo. Chegando um pouquinho atrasado, porque a vida tá complicada para todo mundo, obviamente. Eu, então, que sou um pouquinho enrolado, é pior. E esse cabelo, hoje eu vou ver se eu consigo cortar esse cabelo medonho. Então, sejam bem-vindos. Caro Rodrigo Carelli, preciso fazer esse depoimento para você. Rodrigo Carelli, se algum dia eu já falei mal de ti, Rodrigo, não fui eu, juro. Não fui eu que falei, mesmo que tenha saído da minha boca, eu estava sendo dublado. Me deram uma boa noite, Cinderela, só pode ser. Mirinha Manaus, boa tarde, Jorge. Você viu o vídeo de minha Manaus? Não, amiga, não lembro, não vi. Estou ficando preocupado com a Débora, ela tem que se mexer. Amigo, ela já se mexeu. Amigo, amigo! Débora está mexidíssima no jogo, amigo. Tivemos uma madrugada linda na fazenda. Rodrigo Carelli, obrigado, eu te amo. Sempre te amei, nunca falei mal de você. Tivemos uma semana, uma madrugada linda. Coisa maravilhosa. Suzy Sasaki, a menina da cota do Borderline. A Suzy é a cota do Borderline. Ela passou a noite debaixo do edredom do jogador de futebol, André Santos. Foi um vucu-vucu, foi um feque-feque. Foi um tique-tique, foi um tique-toque, foi um ragatanga, foi muito bom. Tava precisada, ela tava tensa. Olha a cara da baronesa ali morrendo de rir do vucu-vucu debaixo ali do edredom. Então tivemos esse momento de afeto, de amor. Ana Jéssica, Caras, Lu Andrade, Ana Letícia. Boa quinta-feira para vocês. Miranha. Miranha Manaus. Ué, não é Miranha? É que tá escrito Miranha, Miranha. Ó, tá escrito Miranha, Manaus. Miranha, Manaus. É que tá escrito Miranha aqui. Como é o seu nome, amada? Desculpa. Terminando meu horário de almoço, à noite assisto a live no YouTube. Tá bom, Maria de Fátima, meu amor. Menina acordei com a baixaria? Exatamente. Então tivemos, Debbie. Maravilhosa, ícone, quase dando na cara de Deolane, Deolane dando na cara de Débora. E tivemos ainda, gente, outro momento lindo que eu me senti representado demais. Quero agradecer a produção da Fazenda, porque mandaram a Pétala tomar no cu. Gente, que vontade que eu estava de mandar a Pétala tomar no cu, desde que ela ficou naquela alegria. Celebrando a vitória de menino Lucas Carrossel lá na prova do fazendeiro. Então tava com ranço essa garota desde o segundo dia. O ranço aumentou, ela naquela alegria, e aí a produção do programa mandou ela tomar no cu. Vamos falar disso tudo hoje. Já. Jorge, o vídeo do Homem-Aranha salvando a moça. Não. Olha, o único vídeo recente de Homem-Aranha que eu vi foi um bate-boca num shopping, uma briga. Aí o Homem-Aranha, um homem vestido de Homem-Aranha carrega a barraqueira até um outro canto. Foi esse? Não. Tô feliz. Começou hoje o embate do século entre Deusiane Bezerra e Débora Albuquerque. Duelo de finalistas, que tudo. Foi lindo, está lindo. Lu, meu cabelo tá horrível, gente. Eu preciso cortar. Aí fica dando esse pega-rapaz. Aí se eu duvidar, o pega-rapaz cai. Aqui. Aí o pega-rapaz cai. Eu tenho que ficar enrolando ele, porque senão ele cai na minha cara. Menina, então assim, vamos falar disso tu, Xande. Eu preciso falar com você, Xande. Preciso muito falar com você. Deolane é uma Carol Conká. Deolane, ela já falei isso ontem aqui. Ela está achando que ela é Jojo Todinho. Mas eu tenho medo dela virar uma Ana Paula Renault. Ou seja, aquela pessoa que chega como favorita, quebra tudo, faz tudo, chega na hora que tá prestes para colher o louro, os louros de tudo que fez, caga. Dá aquela cagada. Então, vou falar disso tudo hoje. Serviu para relaxar, né? Ai, serviu, gente. Nada como uma briga boa. Dizia ela para não, para não, para não, para não, diz Rosana Marques. Amigo, quero um adolescente para você. Pelo amor de Deus. Quando passa a fase da adolescência, hein? Só Jesus.
TV Drom. TV Dredom no paiol. Eu adoro. Vamos lá, gente. Vamos começar a falar dessa treta de Débora. Não tem muito o que falar do Dredom. A menina tava doida para. O cara tava doido para. Entendeu? E aí os dois se encontraram e se doidaram. Jorge, meu amor, eu sou o Homem-Aranha de Manaus. Ah, você que é o Homem-Aranha de Manaus. Mas por que que está Miranha Manaus? Ah, você que é o Homem-Aranha. Me manda o seu vídeo, eu não vi. Homem-Aranha de Manaus, desculpa, tá? Perdão. Achei essa briga tão artificial. Ai, me mande bafões, Bia, quero muito. Você achou essa briga artificial? Sabe qual é o problema? É que a Deolane, ela é artificial, né? Vou contar o que aconteceu. Gente, outra pessoa, Moranguinho, se eu já falei mal de você, não fui eu também. Aquela pessoa que falou mal do Carelli, falou mal do Moranguinho, não fui eu. Eu estava sendo dublado, eu estava dopado. Oi, Quinquim, bonitão. Não fui eu, juro. Eriquita, você sabe que não fui eu. Então aconteceu o seguinte, Moranguinho, fofoqueira do caralho, estava conversando com Débora, porque Débora, assim, Débora já foi escorraçada por Deolane do grupo. Deolane é o centro do universo, né? É o sol e todo mundo tem que gravitar em volta dela. Então, Deolane já escorraçou Débora, chamou Débora de cobra cascavel, seu veneno é cruel, well. E aí, Débora estava já se tentando se aliar com o Chay, já foi se aproximar de pessoas que não topam a Deolane. Tipo, a Tati Zak. A Tati Zak já disse que tá achando a Deolane exagerada. A Bárbara Borges também já falou que não vai ficar seguindo só o que Deolane fala e vai ouvir todos os lados da questão. Só que as pessoas têm medo da Deolane. E aí, o que que foi? Débora estava conversando com de madrugada e falando sobre os boatos a respeito de Pétala. E aí, Débora, em algum momento, virou para Ellen Cardoso, a conhecida como Moranguinho, e disse que sabe podres da Pétala que diversos sites de fofoca, inclusive os picas, Léo Dias, Fábio Oliveira, Fabiola, não sabem. Não conhece. E que se ela resolver abrir a boca, vai ser nitroglicerina pura. Quem é que a fofoqueira intrigueira... Boca de sacola da Moranguinho. Moranguinho, te amo. Obrigado, Moranguinho. O que é que a fofoqueira fez, a intrigueira? Fez? Ela foi correndo contar pra Deolane. Deolane ouviu, ficou puta e disse que ia tomar satisfação de Débora. E já chegou dizendo, você ameaçou a Pérola. Isso aconteceu logo depois da divisão de tarefas. Teve a divisão de tarefas, a Deolane esperou a divisão de tarefas, feita pelo fazendeiro Lucas, falou assim, você ameaçou a Pétala, disse que ia contar coisas dela pro Léo Dias. Aí a Débora falou, eu não falei nada disso, conversou a Ruiva. Aí a gritaria começou, não, força, você está se fazendo, quando eu fui na sua casa você não era assim, aqui virou esse personagem, aí começou a peitar outra, a Deolane falou que a Débora teria cuspido nela, deve ser aqueles cuspizinhos que a gente fala quando tá com raiva. E foi uma baixaria, a Deolane chamou a Débora de lixo, tem vídeo aqui no perfil, gente. A Deolane chamou a Débora de lixo, a Débora falou que ela é baixa, que ela é baixaria, que ela é baixo nível, subterrânea. Aí a Deolane virou e falou assim, vai lá pegar a sua calcinha suja. Cadê Luiz Valdez falar da calcinha suja da Débora? Aí a Débora, calcinha suja? Aí ela falou assim, calcinha. Não entendi isso, tem que saber. Alguém me conta se a Débora não lava a calcinha também? Aí a Débora virou e falou assim, vem cheirar minha calcinha então, disse a Débora. Aí a Deolane respondeu, creda, não quero não. Eu quero que você tome no cu com duas rolas dentro, disse a Deolane. Lindo, né, gente? Coisa mais linda, gente. Não achei aquilo nada a ver. Como é que a pessoa comemora a vitória da dupla rival que estava concorrendo contra você? Porque a pessoa é falsa. Porque a pessoa é falsa. Tá frio, tá vento, tá um... Perno, Eriquita. Isso, foi eu que salvei. Ah, que legal. Parabéns, amigo. Parabéns. Vou ver o vídeo depois. Salvou a... Ah, foi você. Vi, arrasou. Eu queria ver a continuação do vídeo, Homem-Aranha de Manaus. O que que aconteceu depois? Me mostra. Queria ver o vídeo completo. Adorei esse vídeo. Ah, gente, que exagero. Eu sou horroroso. Eu adorei tudo, a Fazenda 14 está melhor do que a 13, a Pétala debochada, a Deolane botando o dedo na cara da Débora, a Débora peitando a Deolane, coisa linda, gente.
Eu acho também que a Deolane é um personagem, que ela tá forçada. Eu acho que ela só vai passar vergonha aqui fora. Mas claro que o Brasil vai abraçar, que o Brasil gosta de personagem, né? De todos os níveis, políticos, sociais, filosóficos. O Brasil gosta, ela vai ser abraçada. Eu só espero que ela não faça merda. A gente não quer que a Deolane seja eliminada. A gente não quer que a Deolane saia. Deolane, segura um pouquinho a onda pra não fazer merda, pra não fazer algo que você pode te prejudicar no jogo. Fica, por enquanto, mesmo só no xingamento. Que ela, em outro vídeo, ela tava dizendo assim também. Ai, os bispos devem estar arrependidos de ter me colocado aqui, né? Eu acho que eles nunca ouviram tanta baixaria junto, tanto palavrão. Ah, ouviram, amiga. Jojo Todinho passou por aí. Andressa Uraki passou por aí. Nicole Balls passou por aí. Muita gente, assim, do seu nível passou por aí, amiga. Deolane tá achando aqui fora, já vai ganhar, mas não é bem assim. É, gente. Débora fez barraco mesmo. Fez, Vini. Vê o vídeo aqui, Vini. Débora, com aquela voz dela mais frágil, né? Mas chamou ela de baixo nível. Mandou cheirar a calcinha dela. Foi lindo, gente. Coisa mais linda. Essa fazenda está prometendo. Olha que é só o começo. Verdade. Eu acho que eles foram pro Edom pra conseguir voto. Óbvio, Elaine Pedro. Agora sim. É complicado, porque só entra um, né? Se fosse casal, quem que o Brasil vai preferir? A Sucuri ou a Broaca? Entendeu? O que Deolane fez contra o Creu? Não, na verdade, a Deolane não fez nada diretamente a ninguém. É que eles estavam lá assistindo, o povo do Paiol estava assistindo partes do programa, aí cortou. Nisso que cortou, vazou um áudio da Deolane tentando consolar o Thiago, que o Thiago quer pegar a Deolane. Eu falei isso aqui na live, mas isso eu falo já já. O Thiago estava chorando porque foi triturado, apontado, humilhado pelo Paiol. Aí a Deolane estava tentando consolar e disse: ah, para, Thiago, você vai deixar aquele pessoal, tipo, aquela gentalha do Paiol, que nem dentro do programa está, ela não falou isso, mas ficou subentendido. Você vai deixar aquela gentalha que nem entrou no programa aí. Gente, ela não falou isso, tá? Ela só falou assim, aquela gentalha, aquele povo lá, uma coisa assim. Mas a tradução dessa frase é aquela gentalha pobre que tá mendigando o voto lá no Paiol. Você vai deixar eles chabalarem? Aí eles ouviram lá e ficaram com isso na cabeça. Ela que foi babada por todos. Todos babaram a broaca dela naquela dinâmica. Todos. Deolane maravilhosa, quero tomar chope com Deolane, quero dormir com Deolane, quero beijar na boca de Deolane, quero lamber a broaca da Deolane. Ficaram putos. Por que ela tá se desfazendo da gente? Por que ela acha que ela é melhor do que a gente? Só porque ela entrou direto? Então estão todos revoltados com Deolane. Todos querem sair do Paiol e ir lá pra dar na cara de Deolane. Mas chegar lá vai arreganhar. Todo mundo vai se arreganhar pra Deolane, que as pessoas têm medo de Deolane. Tá forçando muito de Marina Souza? Tá. Eu tô amando. Eu estou adorando. Estou apaixonado. Eu estava odiando ontem. Hoje eu estou amando. Moranguinho, fofoqueira linda. Ah, Moranguinho, coisa linda. Oh, querido, você é bonitíssimo. Moranguinho falso e fofoqueira lindo, né, gente? Que eu adoro. Débora falou demais, isso sim. É, gente, o problema da Débora, pelo visto, é um problema da família. O que que o Bruno tinha que ir pra internet pra dizer que a mulher dele era a única que teria chance de vencer Deolane numa votação? Por que o homem tinha que falar isso sem ter acontecido uma briga da outra? Com a Débora já tendo uma estratégia de tentar ficar ali, fazer aliança com Deolane e unir as duas torcidas. Por que seu Fênix tinha que falar isso? Eles ali, eles falam demais. É, Xande, só vai ter barraco. Mas eu espero que sejam barracos naturais e não barracos forçados. A Débora é amiga da Deolane aqui fora. Leia, o que eles dizem é o seguinte, que a Deolane teve um projeto para a internet e chamou a Débora para participar. Um projeto de venda, de dinheiro, né? Que ela é boa disso. E chamou a Débora para participar desse projeto, que era para fazer marketing, merchandising, publi. E gravaram vídeos na casa da Deolane e lá elas teriam ficado amiguinhas. Teria ido tudo muito bem na casa da Deolane. A Deolane mega educada, mega simpática, mega fofa. Todos saíram apaixonados por Deolane. Pelo visto, o projeto fracassou. A Débora não vendeu nada. A Deolane acusou a Débora de não vender nada. Acusou a Débora de ter um engajamento de centavos. O que não é verdade. Você entra no perfil da Débora, o engajamento dela é muito bom. E aí ela jogou na cara da Débora isso, nessa briga também. Mas não eram amigas, assim, de frequentar a casa. A Débora ficou hospedada na casa da Deolane por conta desse projeto. A Pétala, sim. A Deolane diz que a Pétala é amiga dela. O que
o Gabriel Perlini falou numa matéria, escreveu numa matéria, é que Débora, Deolane, não sei se isso é verdade, tá? Débora, Deolane, o Tomás Costa e a Pétala são do mesmo escritório. É, a Silvinha é a manager da Débora. Eu não sei se Silvinha é manager dos outros todos. Então tem que ver isso direitinho. Aquela Silvinha Goulart, a famosa Silvinha 40%. Então, e que eles teriam se armado, se encontrado antes e traçado uma estratégia para eles jogarem os quatro juntos, seu quarteto fantástico. O problema é que o Dr. Bruno Salomão cagou na entrada, na largada o Bruno deu uma cagada e aí acabou com essa armação deles. Eu não tô gostando de ninguém. O único que eu estou achando interessante é o Chay, que o Chay pega no pé da Deolane e ele não reage para ela nos mesmos padrões dela. Ele não xingou ela ainda. Eu já tinha xingado ela de arrombada. Eu já tinha xingado ela de rabo gordo. Eu já tinha xingado ela de baixo nível. Eu já tinha dito que não adianta a pessoa ter dinheiro. Pode ter o dinheiro que for. Se o baixo nível estiver no espírito, se a panela estiver na alma. Que é o caso dela, né? É uma mulher que veste milhões, mas a panela tá na alma. Eu já teria mandado ela tomar no olho do cu dela. Eu já teria lidado com ela na mesma baixaria. Ele não, ele está numa elegância. Ela xinga, ele chama ela no máximo de barraqueira, de manipuladora. Então, assim, nesse momento, eu estou gostando do Chay, ponto. De mais ninguém. E acho que os outros, quero que os outros se esmerdeiem. Acompanhei esse momento, mas vi alguns vídeos bombando. Foi a briga do século, faz tempo que elas estavam se estranhando. Achei ótimo elas terem estourado conteúdo de qualidade para madrugada. Não, é uma coisa engraçada, né? Débora de pijama rosa, de uma toquinha de gatinha, a outra de pijaminha. Parecia briga de menina, de que estava participando de festa do pijama, não parecia? E uma começou a brigar com a outra. Jojo Deolane não vai ganhar, ela se acha muito. Pois é. Tá igual a Denise Rocha com a Andressa Urach, aqui mesmo o brilho que tiveram na Fazenda. Pétala insuportável, também acho a Pétala insuportável. Pode ser que eu mude de ideia completamente, mas insuportável. Essas brigas da Débora está igual a Denise Rocha. Pétala muito falsa, de Marina Souza. Assistir picotado, porque essa briga já foi bem de madrugada e não deu para eu assistir. Bateu o sono, fui dormir e vi pedaço da briga. É. Leia Moura, gostosa. Teve Rico, Theo Becker e grandes nomes da Fazenda, tem história. Aquele garoto maluco da família Hagensen, também perturbadíssimo. Débora é horrível e chata, diz Rosane Marques. Débora acordou, eu amo. Gente, o negócio é o seguinte. No fundo, é tudo farinha do mesmo saco, gente. Débora, Deolane, Moranguinho, é tudo igual. Então, assim, não dá pra gente... por exemplo, o Vini é apaixonado pela Débora. Tem gente aqui que é apaixonado pela Deolane. Gente, vamos ser apaixonados pela dinâmica. Vamos ser apaixonados pelo programa. Claro que pode ter torcida, pode tomar partido. É beleza, faz isso, o programa é pra isso. Mas não vamos ficar com paixão cega, sabe? Porque estraga o entretenimento. Estraga a graça. Quer ver aquelas pessoas que ganharam 80 mil pra entrar. Só 80 mil pra entrar. Fora o dinheiro que vão ganhar monstruosos quando saírem por conta de publis. Aí fica todo mundo aqui brigando aqui fora por causa dessa gente que caga quilos certos pra nós. Vamos nos divertir com eles se esmerdeando, passando vergonha, falando merda. Vamos aprender a digerir, a gostar de reality show como ele tem que ser gostado. Sabe? Como apenas uma diversão. Claro que vai irritar a gente. Eu tava com raiva terça-feira. A gente vai se irritar, vai mandar tomar no cu. Faz parte. Agora, não pegar amores eternos... Sabe o que que acontece com isso? A gente fica assim, ó. Fica uma brechinha só pra olhar. Porque tá completamente cego. Oi, Francisquinha. Essa fazenda está mais baixaria do que as outras. Logo, ninguém mais vai lembrar do Rico. Daqui a pouco, Deolane vai pagar uma faca e rasgar a jaqueta da Débora. Gente, mas o Rico já está se articulando para não ser esquecido. Já arrumou barraco com Luiz Ambiel. Mostraram numa página de internet ontem de noite. Eu estava vendo, madrugada. Rico batendo boca, se atracando com Luiz Ambiel. Tiveram que tirar a Luiz Ambiel de perto. O André, jogador de futebol, com a Suzy Borderline, já foram para debaixo de edredom, Michele. Gente, eu não vi o resto, diz Auri Santos. Estou amando a Deolane, diz a Ilane Pedro. Amando. Ô, Isa querida.
Verdade, esse Bruno só podia ser marido da chata da Débora. Pois é, Rosane. Eu não vou com a cara da Débora, diz Elaine Pedro. Realmente, Bruno devia ter ficado calado, falou demais e deu no que deu. Estragou a estratégia da mulher. Oi, Jorge, boa tarde. Que foi essas fotos que você mandou para mim? Estou passado até agora, no bom sentido da palavra. Sim, mandei pro meu querido Marcos Puri Fitness, não só a faca... Oi, Downy. Downy patrocina, a gente usa Downy aqui. Não só a faca do Bruno Tálamo, como também a faca do Vini Betel. E a faca do Thiago Ramos. Então, muitas facas que eu enviei pro meu amigo Marcos. Oi, crochê filo, querida. Jorge, estou vendo a final do programa, Débora e Deolane. Essa é a final que eu quero e voltar para o que aconteceu. Não, a minha final eu quero Débora, Deolane, Chay e mais alguém. Aí eu não sei quem. De repente, Ruivinha de Marte. A briga foi por isso, foi. Porque a Deolane foi tomar as dores da Pétala. Gente, eu acho que a Deolane, ela vai fuder com o jogo da Pétala. Eu acho que ou a Pétala dá um jeito de se afastar da Deolane. Cara, porque pensa assim, a Pétala só existe porque ela viveu a sombra de um relacionamento tóxico. Esse relacionamento tóxico explodiu pra internet. Esse cara é um escroto. Mas ela viveu a sombra disso. A partir daí ela ganhou espaço como influenciadora. Todo mundo viu que ela é uma menina incrível, linda, maravilhosa, plena, tudo de bem. Será que ela vai querer agora viver a sombra da Deolane? Ser cachorrinha de Deolane? Ser chaveirinho de Deolane? Ela não poderia se defender sozinha? Por que que Pétala não pode se defender sozinha? Chega lá pra Débora e fala, Débora, que merda é essa? O que você sabe sobre mim? Pode falar aqui. Fala aqui agora, eu tô te autorizando. Pra precisar Deolane e servir de macho de Débora, de Pétala? Tomar satisfação por ela? Ela tá com medo de falar que ela realmente é ser cancelada, diz Elaine Cris. Tem gente que nem conhece... Ah, Auri, não é 90%, é 85% eu não conheço nem o nome. Pelé Mil Folhas, não conhecia o nome. Ó, quem eu não conhecia nem o nome? Ó, Vini Butel, não conhecia nem o nome, nunca tinha ouvido falar, fez de férias com eles, nunca ouvi falar. Pelé Mil Folhas, canto hit, vem cá, nunca ouvi falar. Bruno Tálamo conhecia, Pétala Barreiro conhecia, Bárbara Borges conhecia. André Marinho, eu até sabia quem era, mas não lembrava que ele ainda existia. Alex Galete, nunca tinha ouvido falar. Tati Zak, conhecia vagamente. Lucas Santos, conhecia, obviamente. Ingrid O'Hara, nunca ouvi falar. Rosiane Pinheiro, conhecia. Chayanne, nunca ouvi falar. Moranguinho, tinha ouvido. Ruivinha, Débora, Tomás, Irã, Deolane, Kerlindo e Thiago, tinha ouvido falar. Mas a grande maioria não tinha ouvido falar. Pétala soltou que tiveram informações quando estava confinada. Exatamente, Ellen. Geisa Ribeiro, a Pétala soltou. Ainda muita imundice, né? A Pétala soltou que ela conseguiu informação externa durante o confinamento. Olha, essa parte de segurança, de estratégia, da Record é de centavos, né? Porque ontem mesmo, vou falar um pouquinho da Pétala, então. O que aconteceu? A Pétala foi chamada simplesmente 3 vezes pela produção. Pétala comprou comparecer à dispensa, 1 vez. Pétala comparecer à dispensa. E ela lá, no mundo de Nárnia dela, no mundo das borboletas. Pétala, comparecer à dispensa pela terceira. Na terceira vez chamaram, o Lucas Santos estava com a patroa dele, a Deolane. Porque quem vai ser a fazendeira vai ser a Deolane, não o Lucas, infelizmente, né? O Lucas virou e falou assim, gente, tá correndo o risco da produção mandar a Pétala tomar no cu. Porque já chamaram ela 3 vezes dentro do lado da dispensa. A Pétala entrou na dispensa e saiu estarrecida. Chegou no quarto e falou, gente, não, galera, a produção do programa mandou eu tomar no cu. Nesse momento, a câmera estava acho que era do próprio Lucas. O áudio apareceu, o vídeo está aqui, vocês veem o vídeo aqui. E cortaram e botaram a câmera na vaca, pra gente não poder ouvir nem o áudio. Então, que merda de reality show é essa? Que merda de streaming é esse? Que tem 39 câmeras e a gente não pode ouvir nada. Tudo é censurado, tudo é manipulado. Então, nesse ponto, não dá. Nesse ponto, a Fazenda, ela perde muito. Muito BBB, o BBB é muito mais transparente. Exatamente, eles tiram o áudio, tiram a câmera, é nojento.
A Deolane tem fama de barraqueira desde a época do MC Kevin. Ela tem um temperamento muito forte que eu sabia que ela ia dar o que falar de Jéssica Correia. Claudete, meu amor, bem-vindo. Jorge, o que você tem muitas pessoas com problemas psicológicos dentro da sede? Ah, tem, né? Por exemplo, o Thiago tem. Ele é um menino desestruturado. Lá no Paiol, a Suzy admitiu que tem borderline. A Pétala, a irmã dela, disse que ela é muito frágil, que ela tem medo de ficar sozinha, que ela tem medo de dormir sozinha, que ela tem medo de fazer cocô sozinha, que alguém tem que segurar a mão na hora que ela caga. A Bárbara teve problema, ela disse que não foi alcoólatra, mas teve problema de excesso de álcool. A Ruivinha de Marte tem, que é o conjunto da obra. Tomás Costa teve diversos problemas também já falado com aquelas coisas. Quem mais problemático lá dentro? É que eu saiba esses, né? Os outros eu desconheço quem são. Ah, que bom, Lu. Eu não tenho torcida nenhuma. Eu não tenho torcida nenhuma. Hoje eu tenho uma... Eu tenho uma unha de simpatia pelo Chay, mas torcida nenhuma. Engraçado que a Débora critica a Deolane, mas é igualzinha. Aliás, todos ali toma as costas moranguinho. O Ney Lima ia render mais do que aquele Alex. Ah, mas eu tô gostando do Alex, viu? Minha segunda unha é do Alex. Tô gostando bastante do Alex. Você acha que... Acho, isso eu já respondi. Eu não gosto dessas brigas, não. Eu gosto de brigas quando são... verdadeiras. Brigas fakes, eu me divirto na hora, depois eu fico com ranço. Record teve audiência por causa dessa briga? Dessa briga, eu não sei. Eu sei que a estreia da Fazenda foi a pior audiência da história da emissora. 8,5 pontos de audiência. Não deu nem dois dígitos. De ontem à noite, eu não sei. Eu estou esperando você fazer a live da revista que eu gosto. Ah, eu não fiz! Não vai ser live, não. Vou gravar história. Hoje eu vou fazer, mostrando aquela revista. Eu esqueci de fazer aquela amiga 25 anos. Reality é que nem política, o povo se mata por nada. E é uma burrice, sabe? É uma bobagem as pessoas brigarem por causa de reality show, por causa de participante de reality show. Porque se você pensar, a gente toma a turma da padaria. Amou o Arthur, torceu pro Arthur. Beleza, mas teve gente que me ameaçou de morte. E olha que eu nem fiz. Por exemplo, na época de Carol Conká, na época do Prior, eu falava abertamente, odeio, abomino, quero que se cague todinho. O Arthur, eu só criticava os posicionamentos dele, porque eu acho que ele foi uma pessoa lá dentro que era exatamente a pessoa que a mulher dele falou naqueles primeiros vídeos. Eu posso provar isso. Mas nunca falei efetivamente mal do Arthur. O Arthur efetivamente não fez nada lá dentro para ninguém odiar ele. E parabenizei a vitória dele, ele foi um bom estrategista. Mas as pessoas pegam os amores e esses artistas, esses participantes, cagam pra gente. Cagam, gente. Eles cagam. Não gosto da Débora e muito menos da Deolane. É mais ou menos por aí. Bruno é muito barbudo, diz Fá Santos. Onde encontro essas facas? Bem, eu estou vendendo no meu OnlyFans alheio. O meu OnlyFans é dos outros. Não tem facas minhas. Tem apenas facas dos outros. Eu vendi R$5 cada faca pro meu amigo Marcos Puro Fitness. Jorge acompanha a Deolane desde o começo e ela é assim. Olha, eu tenho que ser imparcial, mas dá meu pano, tá rosa, glitter, com glitter pra passar pra ela. Passa pano, não. Sabe por quê? Você acha sinceramente que você gostaria de conviver com uma pessoa assim? Digamos que ela seja assim na vida dela. Você iria gostar de morar com uma pessoa assim, de ser amiga de uma pessoa assim? Eu não ia gostar. Então não passa pano, não. Mateuzinho Martoni, querido, tomando sorvetinho, que delícia. Fora a plantinha de Marte. Tô torcendo pra Débora, de Lani Cris, pra Débora sair. Deolane, Thiago, Kerline, Thomas, aí eu assisto direto. Kerline? Elane Cris, a Kerline tá morta, enterrada nesse programa. A Kerline está a nível Ruivinha de Marte, André Marinho. Kerline, às vezes eu esqueço que a Kerline está no programa. Jorge, aqui no Jornal da Record, Manaus, onde eles podem dar opinião das pessoas na TV, estão chamando a Ruivinha de planta, que precisa aparecer mais. A Ruivinha é o novo Vini, né, do BBB 22, infelizmente. Chay fazia merchandising de chassã, não conheço, sinceramente. Você soube da fofoca da Moranguinho, do cidadão americano? E o cidadão marido? Não, não tô lembrando. Charlie, querida,
Pelé é o cantor, Pelé Mil Folhas. Deixa eu ver se eu tenho foto do Mil Folhas aqui, peraí. Aí tenho medo de aparecer um órgão sexual aqui. Ai, quase que eu mostrei o Bruno Tálamo, meu Deus. Ó, o Pelé Mil Folhas é esse moço aqui. Ai, baixei muita foto. Ó, esse é o Pelé Mil Folhas. Cantor de rapper e dono do incrível sucesso de milhões. Vem cá. Que circo essa fazenda? Por que fez isso com a Pétala? Ah, porque eu queria mandar ela tomar no cu há muito tempo, né? Queria mandar ela tomar no cu, tá, seu Christopher? Desde ontem de noite, quando ela ficou dando alegrinha, fez gritinho, igual uma idiota, pra comemorando a vitória do Lucas Santos e do Mil Folhas. Esse jovem com essa cara de malvadão assim. Mas ele não é nada malvadão, ele é super bonzinho. Eu acredito que Pétala e Deolane tiveram contato antes de serem confinadas. Eu também acredito. Eu acredito. Mundo das borboletinhas dela, exatamente. Oi, Gato Jorge. Severo Pereira estava aqui na minha cidade, no show que teve com Bel Marques. Que lindo, que legal. Realmente ela não deixa a gente ouvir tudo que se passa, não prestar atenção nisso, é complicado. Se me mandar e tomar no cu, eu xingo também. É isso aí. Essa é a vida. Você vai dar outra cara? Não, manda tomar no cu também. Deolane chata, dá conteúdo, não sigo, mas é over. É, gente, não, é melhor que a pessoa seja over do que seja planta. Então é isso. Porque a Deolane tá over, tá exagerada, tá. Mas é melhor do que ser planta. Segurar a mão pra cagar. É isso, foi a irmã dela que falou, não fui eu não, tá? Que ela é frágil. Ela é uma borboletinha. Ela tem medo de dormir sozinha. Não é. Essa pessoa que a irmã da Pétala falou no vídeo, não é a mesma que eu vejo lá dentro. Vejo a Pétala abusada, vejo a Pétala olhando com olhar de sangue, vejo a Pétala batendo palminha. Não é essa pessoinha que eu vejo lá, não. Qual foi a treta de ontem da Débora Deolane? Oi, Daiane, eu falei já, mas vou repetir pra você. Deolane descobriu por Moranguinho, fofoqueira, boca de sacola, entregueira, linguaruda, que Débora tinha dito para Moranguinho que sabia de podres da Pétala, que nem Léo Dias, nem site de fofoca sabia. Ela disse isso, que ela sabia de segredos da Pétala, que nenhum site de fofoca fez isso. A Moranguinho, boca de sacola, foi dizer para Deolane que a Débora estava ameaçando contar para o Léo Dias podres da Pétala. A Deolane ficou puta, porque a Deolane acha que a Pétala é incapaz de se defender. Que a Pétala é uma borboletinha, que ela não sabe se defender. Aí a Deolane foi lá tomar as dores da Pétala e acusou a Débora de ter ameaçado a Pétala. Começou a baixaria ali, a Deolane chamou a Débora de lixo, de escrota. A Débora chamou ela de escrota, falou que ela é baixo nível. Falou, a Deolane mandou ela lavar a calcinha suja, a Débora mandou a Deolane cheirar a calcinha dela, e a Deolane falou que mandou a Débora tomar no cu com duas pirocas. Basicamente isso. Deolane só foi compreensiva com o namorado que estava com a garota de programa, até jura, amor. É, ela disse isso, não tem paciência com um homem escroto. Aí a gente pensa, amiga, olha a sua vida, amiga. Como é que você não tem paciência com um homem escroto, amor? Deolane, a sua vida é um livro aberto, amada. Eles pensam que a Deolane está lá. É, eles pensavam que o Deolane está indo. Ah, não, pode ser que a Deolane. A audiência suba, né, gente? Jorge, estou comendo mousse de limão. Quero sim. Gorete Gra, meu amor, boa tarde. Jorge, você acha que a Deolane vai acabar levando coisas daqui pra, de fora lá pra dentro, pra sede, pra jogar na cara das pessoas? Vai, Leia Moura. Mas aí ela corre o risco de ouvir também, né? E tem duas coisinhas que, se forem jogadas na cara dela, uma bem cruel, que tá aqui na ponta da minha língua, que eu lá dentro jogaria, eu ia sair cancelado, mas eu iria falar uma coisa bem tóxica, bem nojenta pra ela, e eu me odiar aqui fora, mas eu ia falar. Tem duas situações referentes ao marido dela, falecido, e a questão dela com a Polícia Federal. Então, assim, se ela jogar, vamos jogar na cara dela. Realmente é total exagero, concordo plenamente com você. O povo grita, briga, se mata. Parece que vão levar o prêmio e no final tudo quem sai ganhando é o participante. E depois nem lembra de quem exatamente. O problema da Fazenda é que no começo é assim, daqui a uns meses ninguém aguenta mais se esbarrar. É, quando começa muito tóxico assim, fica chato mesmo. Artista até mesmo de BBBs que não estão nem aí, só querem visibilidade. Desisti de achar alguém que preste em aplicativo e comprei um vibrador. Ah, ótimo.
acho muito digno. E compro umas coisinhas para botar, para passar e esquentar, para passar e ficar apimentadíssimo. É bom. Oi, Karina, bem-vinda. Esse André Marinho já não é estranho, vi em algum lugar. Ele é casado com a Drica Marinho, eles participaram do Power Couple, não sei que número. Ele foi cantor do Bros, aquele grupo, e foi cantor também de um grupo de pagode. Eu sei isso tudo porque me contaram na live. Eu não, também não lembro dele. Jorge Maria da Jojo está uma fera no Insta com o Nego Di, comentários gordofóbicos. Gente, não deem plateia para Nego Di. Eu vou ligar para ele e falar. Querido, e Nego Di é um tipo de bactéria que tem que ser ignorada. É, existem pessoas tipo Nego Di, aquela Lady Voldemort, aquela mulher tóxica que é candidata a deputada aqui pelo Rio de Janeiro. É, gente, deixa eles falarem o que eles quiserem. Não repercutam. Porque se a gente repercutir, repostar vídeo, compartilhar vídeo ou repetir, essas pessoas ganham relevância. Então a melhor coisa para Nego Di, para Lady Voldemort e para outras pessoas é o completo desprezo. Se eles fossem para a internet, falassem a merda que quisessem e ninguém reverberasse, eles somem, eles apagam na própria mediocridade. Mas todo mundo vai lá, rebate, compartilha, comenta, eles ganham relevância, ganham engajamento. Então assim, eu não compartilho, não comento, eu ignoro Lady Di, Lady Voldemort e Nego Di. Quero ver foto do Bruno. Me lembra, Vinizinho? Vini, você tem quantos anos? Que eu mandei essa foto pra uma pessoa, acho que a pessoa tem 13 anos. Eliezer Cadore, quantos anos você tem, Eliezer Cadore? Eliezer Cadore, você tem mais de 13 anos. Eliezer Cadore, você vai me botar na cadeia, hein? Vou colocar no YouTube pra ver se acha esse grande sucesso. É, menino, também, eu preciso botar também. Não tenho que ir buscar, não tenho que pagar motel pra homem e o prazer é garantido. Acho digno, acho lindo. Então não existe confinamento se elas tiverem confinamento de centavos, né? Eu não, ela é horrível, por isso o falecido saiu do quarto para chifrar ela. Não foi eu que disse isso. Foi a minha amiga Tereza, que eu amo. Tereza Cris Ferreira, eu te amo, obrigado. Elas são vizinhas, moram no mesmo condomínio, diz a Tereza. Pétala fala com a voz igual do Matheus. Ela fala de uma maneira estranha e ela olha de uma maneira... Ela tem um olhar, assim, de raiva, né? Deve ser muita coisa que ela sofreu na vida, tadinha. Morango deixou de ser planta. Morango... Ai, gente, Morango... Morango, obrigado, Morango. Salvou sua carreira. Esse povo que participa de reality show é tudo combinação de empresário. Jorge, mas isso tendeu uma briga? É isso, Elaine Pedro. Sim, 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 sim. Exatamente. Estava na live da irmã da Deolane e ela estava se arrumando para ir na delegacia da polícia para prestar queixa. Deolane ainda chamou ela de putinha. Chamou ela de puta, foi. E aí é a outra que vai prestar queixa, gente? Jorge, até eu quero saber se a ex-BBB Bárbara, ela foi... Por causa de conhecidos. Não sei. Deolane uma oportunista, diz Lani Cris. É... Que horas começou a live? Ah, tem 39 minutos. Essa live era pra ter 20 minutos. Tá com 39. Eu vou desligar que eu quero almoçar, gente. Gente, olha, eu tô muito atrasado. Eu não vou conseguir ler tudo, tá? Vou ter que pular aqui. Oi, Priscila. Quero falar contigo. Coletiva hoje foi ótima. Ah, que bom. Débora tem chance de chegar na final? Ah, todo mundo tem chance de chegar na final, né? Tô gostando do barraco. Eu tô achando o barraco forçado, o barraco meio fake, mas tô gostando. Gente, e pra fechar a live, eu preciso falar disso, que não tem nada a ver com Deolane. Não tem nada a ver com nada. Eu não peguei nem foto, coitada. Gente, mas Jade Picon precisou fazer mais uma vez a prova do Detran. Obrigado, Ellen, linda. Precisou fazer a prova de Detran, porque na novela Travessia, Kiara dirige. Sendo assim, ela precisa fazer cenas dirigindo, mesmo que sejam cenas curtas. E para fazer mesmo cenas curtinhas, de ligando o carro, a pessoa tem que dirigir, tem que ter carteira. Pois a Jade não passou na prova teórica. Aí a coitada foi pro story e disse o seguinte.
Eu vi uma matéria dizendo que o exame é fácil. O exame não é fácil, não, gente. O exame é difícil. E aí, ela botou: essa boa tarde vai só para quem acabou de ser reprovada na prova teórica. Na prova teórica da autoescola. É um desastre, é uma vergonha, é um vexame. Eu não nasci para dirigir. Eu tô ferrada. Nas práticas, então, essa carteira não vem, contou ela no story do Instagram. E... coitada, minha solidariedade. Entendeu? Você vai conseguir. Eu conheço gente que fez 9 vezes seguidas a prova teórica, aí passou, e depois fez mais 8 vezes. A pessoa levou quase 10 anos para conseguir tirar a carteira de motorista, mas tirou. Entendeu? Então, assim... eu confio. De novo, ela já não tinha passado você. É a segunda vez, pelo visto. Entendeu, amiga? Sim, na teórica. É, o exame é difícil sim, gente. São, sei lá, são 38 perguntas. E você tem que acertar, sei lá, 35. É difícil sim, são perguntas... Menina, quando fui fazer a prova teórica, eu estudei como se fosse para fazer uma prova de vestibular. Eu mostro. Eu tinha 2 caderninhos da autoescola. Eu tinha... né? Ah, eu não acho, não. Eu acho muito difícil, Érica. Eu tinha... eu fiz um resumo que era maior que as 2 caderninhas e tinha 3 aplicativos de perguntas. Aliás, eu tenho até hoje aqui, porque nunca paguei. É difícil. Olha, Elaine Pedro passou de primeiro na prova teórica. É, eu não passei, não. Eu fui reprovado também na primeira. Jade, eu tô contigo. Na primeira, eu fiz a prova teórica 2 vezes. Eu não passei na primeira. Mas na segunda, eu quase gabaritei. Perdi por uma pergunta só. Mas eu fui reprovado na primeira prova teórica, tenho que admitir. Eu me senti muito humilhado. Porque na minha turma que tinha, eu me sentindo assim super inteligente. Super foda. E aí tinha umas pessoas com umas caras de loucas, sabe? Tinha uma mulher que parecia que tinha saído de uma cena de... parecia um Beato Salu. Ela foi toda esquisita, com umas coisas enroladas, tipo eu assim, umas coisas enroladas no corpo, um negócio esquisito na cabeça. Parecia que ela tinha acabado de sair do Rock Sun. Ela passou na prova teórica. Ela tava na minha frente. Aí eu atrás dela não passei. Foi vergonha. Foi vergonha. Mas aí na segunda eu gabaritei. Perdi uma questão só. Mas perdi. Jade, eu te entendo. Eu sou solidário com você. Mas você vai passar na terceira vez. Eu passei na segunda. Você vai passar na terceira, Jade. Eu confio. Confio. Tá? Meus amores, vou sair porque eu tenho que almoçar. Tenho que trabalhar. Tem que terminar de dar comida pros bichos. É isso. Fazenda pegando fogo. Carelli, te amo. Nunca falei mal de você. Se alguém te mostrar um vídeo de eu falando mal de você, não era eu. Era montagem. Pegaram a minha cara e alguém dublou. Não fui eu. Moranguinho, nunca falei mal de você na vida. Mesma coisa. Se alguém te mostrar um vídeo, era dublagem. Tá? Não era eu, tá? Gente, a gente se vê. Por favor, não esqueçam. www.masnovela.com.br. É de lá que vem o dinheiro que eu compro a ração do cachorro. E compro o Downy. Aliás, não vou comprar mais o Downy. E vou lavar com sabão de coco. Quem puder compartilhar a live, salvar e curtir, agradeço. Quem puder no meu YouTube também, tem conteúdo lá igual e diferente. Preciso de engajamento lá também, por favor. E tem uma coisa chamada Valeu, dá pra contribuir R$2, gente. Não, essa semana eu tô ainda gripado, vou fazer live com o artista só semana que vem. Mas de noite, vamos ver quem estará no... como é que chama? Na roça, tá? Beijo.